Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda. E muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Dois procurando uma televisão. Vai dar certo. Acho que nós encontramos essa daqui, olha, 40 polegadas. Só tem ela que a gente consegue pagar. O resto é tudo grandona, ó. Acho que é essa mesmo. Dá pra gente comprar outra coisa, né? É, dá pra gente ficar feliz, na verdade, né? Luigi, sai daí, sai! Não! E quem é essa TV? Luigi! Ele tá debaixo da cama sendo o guardião da TV. Você vai montar mais tarde. Vem cá, dá bom dia! Bom dia! Aqui, pra me te ver! Diga assim, oi, bom dia! Aqui, ó! Diz oi, bom dia. Não. De quem é essa TV? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Não pode ficar em cima, não. Ela é muito... De quem é a TV? De quem é essa TV? De quem? Luigi. Do Luigi? Luigi. É linda ela. Tu nem viu ainda, né? Meu Deus do céu, vai ser o dia todo assim. Eu vou ter que trancar o quarto. Papai só chega de noite. 24 horas. Papai vai montar só quando ele chegar à noite a TV. Tá bom? Tu pode esperar? Vai. Esperar, né? Vamos viver, vamos viver. Vamos viver, vamos tomar banho. Papai? É, bora tomar banho. Apareci nesse vlog, ele começou com o Luigi, né? Porque o Luigi tá aquele jeito pra gente colocar a televisão. É, pra quem não assistiu o outro vlog, nós compramos nossa televisão ontem. E só vamos colocar na parede hoje, quando Zaya chegar do trabalho. Zaya é meu esposo, se você não sabe ainda. E agora, nesse vlog aqui, eu vou abrir a TV pra colocar no lugar. Mas como o dia vai correr, né, eu vou gravar durante o dia. E ontem eu recebi duas caixinhas, dois presentes. O primeiro presente que eu vou abrir é da Roberta, que é a minha amiga, né, que trouxe a gente no Uber do esposo dela pra casa com a TV. E a Roberta na nossa vida há alguns anos já. Quando a gente mudou pra cá, ela teve a ideia de nós fazermos um chá de casa nova. A ideia foi da Roberta. Ela disse, Karine, faz um chá de casa nova. E isso gerou vários presentes, né? Várias amigas aqui do canal, várias amigas lá do nosso Instagram nos presentearam. E ela disse, Karine, falta o meu presente. E tem uma história bem engraçada. Ela mandou bordar, é um conjunto de toalha pra mim. Só que o esposo dela é Uber. Aí ela colocou dentro do carro e uma pessoa que foi fazer uma corrida com ele pegou as toalhas, por engano, não sei, pegou a sacola e nós perdemos as toalhas bordadas. Então a Roberta teve que comprar de novo. Já falei o que é o presente, né? E eu abri ontem o presente da Roberta. É um conjunto de toalhas lindas, por sinal, olha só. Que coisa linda. A cor é linda, né? A cor é linda, a Belinha tá aqui. Tem essas borboletas, porque ela sabe que eu gosto de borboletas, né? Então, essa aqui é a pequenininha de rosto, olha só. Até passaram para passar seus produtos secar. É, agora eu posso passar meus produtos e secar o rosto com a toalhinha de rosto. E junto com essa toalha de rosto, veio a toalha grandona. Olha só. Bem grandona, bem gostosa, assim. Eu estava precisando mesmo de toalha já. Olha só que linda. Casa nova, toalha nova, né? Tem essas borboletas bem bonitas aqui, ó. E ela bem grandona, bem fofinha. Amiga, amei o presente. Muito obrigada. Deus te abençoe muito, amiga. E venha nos visitar, porque ontem foi na correria. E a Roberta também mandou dois conjuntinhos de roupa pro Luigi. Esse aqui, ó.
Do que dinossauro. Eu tirava que era do mar. É do dinossauro. Olha só, pro Luigi. Do dinossauro. E esse aqui também, que é dos barquinhos, dos navios. O que ele mais gostou. Foi, ele amou esse aqui, ó. O shortinho. E a camisetinha. Muito obrigada, amiga. Já agradeci, vou agradecer de novo. E chegou ontem à noite, eu tava saindo. Peraí, Belinha. Peraí, Belinha. Eu tava saindo pra ir comprar a TV. E chegou uma caixa aqui. O porteiro veio deixar em cima. E eu nem abri, porque eu queria abrir no vlog, né? Então, eu vou abrir aqui agora. A Belinha já abriu a caixa pra mim, pra ajudar, ó. Já tá aberta. Uma caixa bem grande, olha só. E eu já sei o que tem dentro, que a Belinha já abriu, né? Mas vou compartilhar com vocês. Estou muito, muito alegrada, muito honrada por estar aqui compartilhando com você uma novidade da Comfort. É um amaciante Comfort. Quem não conhece Comfort, né? E a Comfort está com uma grande novidade. Ela está trazendo de volta o amaciante que já era muito conhecido, muito famosinho. E agora com novas... como é que eu posso dizer? Ele vem com novas qualidades. Agora o cheirinho dura mais tempo e a maciez também. Então, olha só, é linda a caixa. Peraí. Ai, peraí, deixa eu tentar mostrar. Olha só que linda. Eu vou tirar o celular do tripé, porque aí eu mostro pra você os detalhes, né? Vamos lá. Olha só que lindo. Quem não ama uma novidade? E se essa novidade tiver a qualidade Comfort que você já conhece e ama, fica ainda melhor, né? O Comfort tradicional está de cara nova, trazendo ainda mais benefícios dentro da garrafa. São três novas versões com fórmula com cápsula de perfume prolongado. Olha só, o cheirinho vai ficar muito mais tempo nas suas roupas, garantindo, olha só, cheirinho de roupa limpa e maciez muito mais tempo, que só Comfort pode proporcionar. Aí tem três versões, olha só, tem a tradicional explosão azul, tradicional brisa tropical e a tradicional puro cuidado, que é um especial para pessoas que têm alergias. Ele é testado dermatologicamente e recomendado para peles sensíveis. Que legal! Muito obrigado, Comfort. Estou muito feliz, muito, muito, muito feliz. E olha só que coisa linda. O nosso foi a Explosão Azul. Fragrância que dura o dia todo. Perfume clássico com toque de baunilha. Rende 20 lavagens. Olha só que coisa linda. Veio um copo pra fazer a medição. Eu não tô apaixonada não, né? Eu tô master apaixonada. E aí, Belinha, o que é que tá achando? Olha que copo. Muito lindo, muito lindo. Muito obrigado, Comfort. Deus abençoe vocês muito, muito mais. Eu vou abrir aqui agora e boto o celular no tripé pra gente conversar mais um pouquinho. Voltei. Vou tirar aqui a água. Eu tava aqui editando o tripé, que o tripé eu ainda não sei mexer muito bem. Vou tirar aqui agora. Olha só que lindo. Vou abrir pra gente sentir a fragrância. Eu tô muito alegrada, amiga. Glória a Deus. Que vlog especial, não é verdade? Peraí. Pra não rasgar a embalagem, né? Abrindo aqui. Vamos sentir a fragrância. Nossa, que cheirinho de neném. Eu acho que tem... Eu sinto cheirinho de neném. Cheira aí, vai. O que tu acha? Ai, que delícia, Luigi! Esse é a Explosão Azul. Eles ainda não estão disponíveis nos supermercados, mas eu tenho um link pra você. Se você sentiu vontade, sentiu o cheirinho aí, gostou, eu vou deixar o meu link. Olha que chique, amiga! O meu link eu vou deixar aqui na descrição do vídeo pra você ir lá
comprar o seu e me marca no Instagram para eu repostar que você comprou e usou nas suas roupas, tá bom? Agora eu vou cuidar da minha vida, que eu tenho roupa para lavar e vou usar. Claro que eu já vou inaugurar, né? Já vou inaugurar hoje. E compartilho com você já já como é que vai ficar os meus lençóis, as minhas roupas. E bora pro vlog. Nesse vlog, nós vamos colocar a TV no lugar. Então fica por aqui. Já vai deixando teu joinha abençoado, porque você esquece depois. Bora, cuida!
Apareci para finalizar o vlog. Eu não vim antes porque eu estava esperando o Isaías para a gente conversar um pouquinho no final desse vídeo. Só que como ele tá chegando muito tarde, não tá chegando tarde, tá chegando à noite, né? E ele já chega muito cansado, e pra gente gravar, tem o Luigi. Então, vai ficar pro domingo. Se Deus quiser, a gente consegue gravar um vídeo juntos, conversando um pouquinho, né, de tudo que a gente tem vivido. A gente quer compartilhar uma história do nosso começo, de como foi, quando nós compramos nossos primeiros móveis. Estamos há uma semana para gravar esse vídeo, mas ele vai sair, se Deus quiser. E nós abrimos a TV, né, nesse vlog, eu compartilhei com você nossa alegria. O que a gente compartilha aqui é bem pouquinho do que a gente vive, né? Mas eu acredito que tenha dado para sentir a nossa alegria, nossa gratidão por tudo que nós temos vivido. Quando a gente perde alguma coisa, não é fácil na hora que a gente perde, mas depois a gente aprende a lição e valoriza muito mais quando recebe, né? Quando é abençoado com algo novo. A compra dessa TV, assim, foi uma benção na nossa vida. Nós passamos vários meses, né? A gente tava guardando um dinheirinho. E graças a Deus, esse mês eu recebi novamente. O YouTube hoje, pra mim, eu considero como um trabalho, né? Eu tenho muita dedicação. Eu não comecei aqui no YouTube sabendo que poderia ganhar, receber. Não é nem ganhar, é receber. Um valor pelo meu trabalho, né, que é editar, que é postar. Para quem não tem noção, né, tenta passar um dia na tua casa fazendo as coisas e com o celular ligado, para você ver como dá um trabalhão. Aí depois disso, tu tenta gravar e tenta editar, que tu vai ver dois trabalhos. Depois tu tenta se informar como é que funciona a monetização, que você vai entender que isso é um trabalho, né? Não é um passatempo, não é uma brincadeira. Realmente é um trabalho. E eu dou graças a Deus porque aqui eu sou valorizada, né? Porque mesmo que seja um valor que não é grande, né? É um valor que... E também depende, né? Eu trabalho, mas assim, na real, quem é o meu patrão é você, né? Você que assiste os vídeos. Eu dependo, eu preciso das visualizações, essa é a realidade. Nós somos dependentes de Deus e Ele usa você para estar aqui, para assistir os nossos vídeos, para se alegrar conosco, para passar pelas propagandas e não pular elas. E isso traz um resultado, né? Que é receber esse valor. Eu não tenho nenhum problema em falar sobre quanto eu ganho, nem agora, nem antes, quando era menos, e nem depois, quando aumentar. Eu sou muito clara que eu não preciso fingir alguma coisa. Eu gosto mesmo de estar aqui claramente compartilhando com você. Tenho muita consideração por você que está aqui, que já está compartilhando com a gente. Vocês são a nossa família. Tenho aqui amigas, irmãs que não só nos abraçam pelo um comentário, mas que nos abençoam financeiramente também. Não preciso esconder isso, não tenho vergonha de falar sobre isso, porque eu sou muito grata. Então, aquilo que a gente é grata, a gente tem que compartilhar. Vocês são bênção. Você é uma bênção na nossa vida. E foi com isso, né? Juntando o dinheiro, trabalhando bastante, que nós conseguimos comprar a nossa televisão à vista. Como você viu no vlog que eu mostrei a TV, nós encontramos duas TVs lá na loja que dava pra gente comprar. Uma era de 1.200, que era 32 polegadas, e a outra era 1.400, que era de 40 polegadas. Nós pensamos bastante, precisávamos comprar outra coisa, né, que eu compartilhei no vídeo. Mas decidimos que, como aquele dinheiro foi juntado para comprar a TV, o que era correto era comprar a melhor TV. Então, nós compramos a melhor TV, que foi R$ 1.400, à vista, no dinheiro, para a glória de Deus. O Senhor nos abençoou. Conseguimos juntar, não é fácil juntar esse valor. E foi com o objetivo que foi firmado, que foi concretizado. Economizamos bastante, deixamos de fazer outras coisas para guardar esse dinheiro. E valeu super a pena, foi pelos nossos filhos, pela nossa família.
É tão bom a gente ligar a TV, assistir um filme com o nosso filho, ligar no YouTube e assistir um vídeo, ou colocar um louvor, assistir uma receita, um testemunho. É maravilhoso ter uma televisão. Quem sabe usar, sabe que é verdade, né? A gente tem que saber como usar. Assim como um celular, ele pode me prejudicar, ele é uma bênção quando eu gravo vídeo e compartilho com você. Da mesma forma, a televisão. Eu posso assistir programas que vão me abençoar ou posso assistir alguma coisa que vai me prejudicar. Isso vai depender da minha escolha. Nós escolhemos aquilo que é bênção na nossa vida. Por isso que a TV é uma bênção. E é isso que eu queria compartilhar com você. Abrimos, estamos muito, muito alegrados. Nesse vlog também eu compartilhei o recebido, né, que chegou aqui da marca Comfort, que é o amaciante. Falei mais sobre o amaciante lá no nosso Instagram, então segue a gente para você acompanhar o nosso dia a dia mais de pertinho lá no Instagram. Recebemos também duas toalhas que já estamos usando da Roberta, que é uma amiga muito abençoada que nos abençoa também. E é isso. Se você gostou desse vlog, assistiu até aqui, não esqueça de deixar o teu joinha antes de sair. A gente se vê nos próximos vlogs. E é isso. Hoje eu vou estar numa igreja, vou estar ministrando a palavra de Deus, vou compartilhar, vou gravar. Vou tentar gravar na hora da palavra para colocar aqui no canal. Se eu conseguir, eu compartilho, tá bom? Mas vou gravar vlog também, antes de ir, a decoração na igreja. Aquele vlog que a gente compartilha sempre quando vou para alguma igreja. Se você quer me convidar para estar na sua igreja, para uma reunião de mulheres, ou Isaías, ele toca sax. Nós estamos sem carro, né? Você sabe, mas você vindo buscar a gente vai ser uma bênção, tá bom? Fica aqui aberto o convite, se você quiser nos convidar para ir na sua igreja, na sua congregação, seja ela em Fortaleza ou seja ela em qualquer outra parte do mundo, eis-nos aqui para cumprir o ID do Senhor. Já fugi bastante desse ministério, já fugi bastante dos convites, mas decidi obedecer ao meu Deus, ao meu Pai, e estou aqui para cumprir aquilo que o Senhor quiser que eu faça, tá bom? Deus te abençoe, abençoe tua casa, a paz do Senhor. Tchau! Cuida! Ele veio dar tchau! Ele é quem, hein? Como é teu nome? Nix. Luigi! Tchau, tchau! Beth. O Berg? O Berg veio dar tchau. Tchau! Cuida, cuida! Ele vai apertar a Bela. A Bela, a Bela, a Bela, chama a Bela. Tchau. Cuida! Aperta. Ajuda ele, ajuda.